Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou usar aqui com vocês, ó, esse produtinho aqui, ó, o Brow Solution da Ruby Rose, que é mais um novo lançamento. Ruby Rose quer deixar a gente falida. Já conhece esse produto? Já ouviu falar? Já viu por aí nas lojinhas? Então cola comigo. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, deixa muito gostei e vem. Quem tá aqui comigo desde o início do canal sabe que eu já fiz de tudo, eu já tentei de tudo pra corrigir a sobrancelha, né? É sombra, é pastinha caseira, é gelzinho com cílio postiço picado, enfim, tem um pouco de tudo. Há uns 3 anos e meio atrás eu fiz uma micropigmentação na sobrancelha que não deu certo, que não funcionou, ficou torta, fora de forma e hoje ela é uma tatuagem. Então desde esse tempo eu venho conhecendo produtos, testando os produtos pra tentar corrigir a sobrancelha da forma mais natural possível. No final do ano passado eu conheci o Alê, que é um profissional maravilhoso. Ele deu uma corrigida aqui em algumas áreas, em alguns pontos da minha sobrancelha, mas ele foi bem sincero. Pra deixar naturalzinha, do jeito que eu sempre quis, do jeito que eu sempre imaginei, só tirando tudo e fazendo de novo. Então, até eu conseguir, eu vou continuar testando novos produtos, conhecendo novas formas de corrigir essa sobrancelha aqui. A Ruby Rose fez o lançamento deste produtinho aqui na Beauty Fair do ano passado. E eu confesso que eu não liguei muito pra esse aqui, não. Eu fiquei mais de olho na pastinha de sobrancelha que eles lançaram, que bem provavelmente já deve estar chegando aí nas lojas. Esse produto aqui chegou primeiro e quando eu vi, eu falei, cara, isso vai dar certo? Resolvi trazer pra casa pra testar e hoje a gente vai conhecer e vai saber se dá certo ou não. Que tu acha? Mas o que que esse produto é? O que que ele faz? Como é que ele funciona? Isso aqui é um corretor de sobrancelha líquido. Imagina a textura de uma máscara de cílio. É igualzinha, é idêntica. Ele vem nessa embalagem aqui, ó, que é como se fosse um batom. Inclusive o aplicador dele é um aplicador de batom. Eu acredito que ele funciona muito bem pra quem já tem uma sobrancelha aí mais cheia, que precisa só mesmo passar alguma coisa por cima pra trazer um pouco mais de sombra. No meu caso, que quase não tenho pelo por conta da alopécia, e ainda por cima tem essa micropigmentação aqui que tá meio... Eu fiquei meia duvidosa, mas com jeitinho a gente consegue fazer sim. O Brow Solution vem em 3 tonalidades. Essa aqui é a Dark, a cor mais escura. Só que não é tanto assim, né? Ele é um marronzinho acinzentado. E na hora que eu vi isso, eu fiquei tipo, cara... Não vai funcionar. Isso aqui vai ficar esquisito. Mas ainda assim eu resolvi trazer pra casa pra testar e fiquei maravilhada, gente. Amei o produto. A primeira vez que eu apliquei eu consegui fazer com o próprio aplicadorzinho dele, mas depois eu não consegui mais, não sei porquê. Então hoje aqui com vocês, ó, eu vou usar um pincelzinho bem fininho e vou ficar pegando aqui, ó, o produtinho que tiver no aplicador. Vou fazer essa sobrancelha aqui primeiro, ó. Vou depositando e arrastando o produto ao mesmo tempo, ó. Seca muito rápido, então a gente precisa ter um pouco de precisão e rapidez pra fazer sobrancelha, porque não adianta nada pegar muito produto aqui no pincel, porque vai secar e você não vai conseguir trabalhar com ele. É bom que você pegue de pouquinho em pouquinho, porque assim você não gasta tanto produto, não desperdiça e não vê o produto secar à toa, né? Uma coisa que eu gostei muito nesse produto é que ele pigmenta muito rápido. A minha sobrancelha é micropigmentada, ela tem uma tonalidade mais escura. Então, quando eu venho com a sombra ou com uma pastinha, não pigmenta direito e eu tenho que ficar reforçando aquela cor várias vezes. Mas com o Brow Solution é só aplicar e já tá pigmentado, gente. Já tá colorido a parte que você quer corrigir. Olha, bem de pertinho pra vocês verem a diferença, ó. Sobrancelha ainda pra corrigir e a sobrancelha já corrigida. Aqui na embalagem a gente enxerga um marrom muito mais acinzentado do que tá aqui na pele, né? Depois que esse produto seca, ele muda de cor. Ele fica um marrom mais fechado e não fica um pretão, sabe? Pra quem já tem a sobrancelha aí mais volumosa e gosta de usá-la de uma forma mais despojada, é maravilhoso, porque aplicou rapidinho e fica super natural. E o pelo seca junto e fica todo durinho e não se movimenta e aí não sai do lugar, é maravilhoso. Pra quem tem a sobrancelha aí mais volumosa, vai ser super tranquilo fazer a correção depois da pele pronta. Mas no meu caso, que não tenho a sobrancelha volumosa, eu gosto de fazer a aplicação desse produto antes de tudo. Porque às vezes a sua mão não está colaborando. E aí tu borra, e aí tu perde o controle. E se a pele já estiver pronta e você estiver perdendo o controle da sua sobrancelha, ferrou, né? É melhor evitar. Faça no início de tudo, antes da base, antes do corretivo, antes de tudo. Tem um pedacinho aqui, ó, que tá me incomodando, que ficou uma bolinha mais gordinha. E eu vou corrigir agora. Agora eu
vou usar, ó, água micelar e cotonete pra maquiagem. Esse cotonete aqui, ó, essa pontinha aqui, esse lado é mais fininho, é mais bicudo. E esse lado aqui, ó, é mais achatado, tá vendo? É só um negocinho de nada que tá aqui me incomodando, ó. You know I can't stand what you're getting so hollow, so gross. Vamos ver se desse lado aqui eu consigo fazer com o próprio aplicador. Que Deus nos ajude nessa hora, gente. Quase! Ficou meio borrado, mas com cotonete dá pra corrigir. Mas foi bem melhor do que eu imaginei. Depois que esse gelzinho que tá aqui seca, ele não sai, gente. Olha só, aquele swatch que eu fiz na mão, olha aqui. Não sai absolutamente nada, ó. Não sai. Dá pra sentir o grudinho do produto, mas simplesmente ele não sai no dedo. Fiz uma maquiagem bem basiquinha aqui pra gente ver como a sobrancelha se comporta com toda a pele feita, com toda a maquiagem completa. Às vezes, só olhando a sobrancelha, a gente leva um susto, né? Porque ela fica muito marcada, fica muito escura. Mas com tudo feito, com tudo terminado, ela fica ok. Não fica discreto, porque as minhas sobrancelhas nunca ficam discretas. Fica bem arqueadinha, bem desenhadinha, e eu posso passar a mão em cima, esquecer. Esqueci, não sai nada. O Brow Solution com certeza é um produto que eu vou usar muito. Me surpreendeu muito pela qualidade, pelo formato, né, do produto, que é líquido, pela resistência também, ó, principalmente. Esse aqui já tá mais que seco, ó, e não sai nada, gente. Eu posso esfregar aqui que o negócio não sai. Com certeza, gente, eu vou indicar muito esse produto aqui, tanto pra quem tem a sobrancelha mais cheinha, tanto pra quem praticamente não tem sobrancelha, assim como eu. Funciona demais, eu amei conhecer o Brow Solution, e eu espero também que vocês tenham gostado. A Ruby Rose vai lançar mais produtos de sobrancelha, então eu vou ficar aí à procura, sempre de olho nas lojas. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho também, deixa muito gostei nesse vídeo. E vai lá no Instagram pra gente ficar batendo papo, conversar. Me procura lá, cheia de truques by Fran. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!